Gente, olha só o tanto de roupa que eu fui lavando desde o vídeo anterior. Ó, eu nem dobrei nem nada. O que que eu vou fazer agora? Como eu estou na área de cima, ó, na área gourmet, eu vou pedir pro marido descer essa roupa pra mim, porque a escada é muito estreita. Então ele vai descer e lá embaixo eu já vou dar continuidade nessas roupas, dobrando as roupas que não precisa passar. Então, gente, eu já vou passar a roupa. E as que não precisa passar, como as toalhas, eu já vou dobrando e vou guardando e vou mostrando tudo pra vocês. Oi, gente, tudo bem por aí? Começando mais um vídeo aqui pro canal, mas é um vídeo de continuação. No último vídeo, vocês viram que eu fiz aqui a lavagem de muitas roupas. Passei uma semana sem lavar roupas para mostrar para vocês como que eu lavo tudo certinho, os pontos certos da máquina, o sabão que eu uso, amaciante, enfim. Então, eu finalizei o vídeo e ainda faltava uma parte de roupas para lavar, como toalhas de banho, as calças jeans, panos de cozinha e vou finalizar com os tapetinhos de porta. Então, ali estão terminando algumas roupas e eu já vou dar sequência nos tapetes, mas como vocês viram, já mostrei para vocês que gerou muitas roupas. Eu fiquei uma semana sem lavar, mas é quase uma semana e meia de roupas acumulando, né? Então, o que que eu vou fazer agora? Eu vou separar as roupas e vou passar o ferro. Aquelas que precisam passar, eu vou passar. O que não precisa, eu já vou dobrar e guardar também. Vou organizando tudo por aqui. E o que eu quero compartilhar nesse vídeo são algumas dobras e a forma que eu organizo com essas dobras, tá bom? Hoje eu vou mostrar para vocês a forma que eu dobro, a forma que eu organizo e eu espero que esse vídeo sirva de motivação para você cuidar do seu guarda-roupa. Eu sei que tem muita gente que passa roupa somente na hora de sair. Eu, particularmente, confesso que eu tenho muita preguiça, porque quando eu passo as roupas, igual eu vou passar agora, gente, eu já passo tudo de uma vez, eu pego um cantinho certinho, passo tudo de uma vez. Na hora de sair, geralmente a gente passa roupa em cima da cama, né? Porque ninguém vai atrás da tábua traçar uma peça. Então, geralmente a gente passa em cima da cama. Eu já vi relatos de pessoas que queimou lençol, queimou o colchão, queimou a cabeceira por conta de distração com o ferro. Então eu vou passar tudo de uma vez e na hora de sair já tem essa praticidade de estar tudo ali no lugar, né? Eu realmente eu não gosto. Uma vez ou outra acontece, sim, da diva pegar o ferro e passar uma pecinha na hora de sair. Muitas das vezes o Kaique vai pegar alguma peça no varal, como ontem, né? Vocês viram que eu tô lavando roupa e ele precisou sair. Precisou pegar uma bermuda e uma camiseta. Então eu fiz essa forma de passar na cama rapidinho, mas eu não curto, gente. Eu não gosto e eu tenho medo de queimar o meu colchão, eu tenho medo de queimar minha cabeceira. Então, pelo sim, pelo não, eu aprendi a passar as roupas assim, tudo de uma vez. Então, é o que eu vou mostrar para vocês agora. Se você gosta desse tipo de vídeo, já se inscreva aqui no canal e vem fazer parte da família que está aumentando cada dia mais. Deixa aí o seu like para ajudar na divulgação do canal e também desse vídeo, que esse vídeo alcance mais pessoas e que motive a cuidar das roupas tudo certinho, tá? Tem gente que lava as roupas todas misturadas, aí às vezes uma roupa fica desbotada porque solta a cor, pega a cor da outra, então eu gosto de lavar assim, tudo separadinho, tá bom? Então, sem mais delongas, bora lá para esse vídeo. Então, olha só, já liguei aqui o meu ferro e enquanto esquenta, eu vou dar uma leve separada nas roupas. Minha mãe me ensinou, quando a gente vai passar roupa assim, separa as maiores das menores. Então, eu vou separar aqui os panos de cama, depois as toalhas e os jeans. Aí, eu venho para as bermudas, camisetas e as peças menores, tá? Então, eu vou começar mostrando para vocês, como que eu passo lençol de elástico, fronha, lençol e como que eu guardo, tá? Para não ficar um vídeo muito longo, eu vou mostrando por etapas. Passei o lençol, eu já mostro para vocês como que eu guardo, enfim, tá? Vai ficar um vídeo bem bacana. Então, eu vou começar aqui pela roupa de cama. Esse aqui é um porta-travesseiro. Ele não amassa. Então, eu só vou mostrar para vocês como que eu dobro eles e guardo, tá? So you kissed a girl just 'cause you wanted to. Not thinking about what she made it do. She started doing her hair and makeup. Então, gente, fica assim, ó.
Eu falo porta-travesseiros porque esses daqui é o que vem nos cobre-leitos e é uma fronha mais grossa, tá? Eu não tenho muita fronha fininha, ó, como essas assim, porque eu acho que esses porta-travesseiros, eles deixam a cama mais arrumadinha, tá? Então, o que eu faço? Eu dobro os dois juntos, porque, gente, na hora de pegar, você puxa as fronhas e já vem as duas peças juntas, você não precisa ficar fazendo bagunça, ó. Dá pra visualizar todos os porta-travesseiros, né? O que você vai pôr na cama de cobre-leito, colcha, lençol, você já visualiza aqui. Tem gente que gosta de fazer esse mesmo processo, mas com lençol, né? Dobra os dois lençóis, tanto o lençol de cima ou de elástico, e coloca no meio as fronhas, para quando você puxar o lençol, já vem tudo também. Mas como aqui eu tenho um roupeiro bem dividido por nicho, eu prefiro deixar os meus portas, travesseiros e fronhas assim, tá? Então fica muito fácil de visualizar, fica muito fácil de encontrar e sem bagunçar, tá bom? Então, comecei aqui pelos porta-travesseiros. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês como que eu vou dobrar o lençol de elástico, ó. As pontas, elas têm que estar pelo lado inverso, né, pelo avesso. Aí, você agasalha aí na palma da mão. Pega esse lado aqui, ó, e junta. De quatro lados, você vai deixar apenas dois, ó. Ajeita bem bonitinho aqui, ó. E abre novamente. Vocês estão vendo que agora o lençol ele ficou dobrado ao meio. Agora, ajusta ele novamente aqui. E por fim, ó. A parte do elástico já está bem dobradinha. Olha só. Agora eu vou ali para a mesa para arrumar. E agora eu vou colocar aqui na tábua e deixar ele o mais quadradinho possível, ó. Essa parte de cima não tem como, ela fica meio onduladinha aqui por conta do elástico. Mas a de baixo, ela tá bem certinha. Eu vou dobrar até o meio. Olha só, vou pegar essa ponta, vou passar da parte do elástico, ó. Vai ficar bem retinho. Aí, vou fazer uma dobra. E mais uma. E olha só, temos um lençol de elástico bem dobradinho. É super fácil essa técnica. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me for a pass out. I'm too lonely to be done in my drink at this pace. To be someone else, I would. And like all of you, I know that I'm obvious. Fuck it, I'm made this. Então, olha só como ficou. Aqui eu tenho os lençóis de elástico e aqui um único lençol sem elástico, que é aquele lençol de cima, tá? Aqui eu deixei as mantas e na sequência os porta-travesseiros embaixo dos lençóis, tá? Então, olha só, vocês viram a dobra, ela é bem simples e fica perfeita. Why am I the only one who's feeling this pain?
could say I was finally over you, but that's not the truth. Mm-hmm. Prontinho, já terminei de passar aqui as bermudas e calças do Kaique, as do marido e as minhas. Agora eu vou mostrar para vocês como eu vou organizar os jeans nos cabides. Gente, aqui eu uso um cabide infantil pro marido, eu estou usando de acrílico. Eu coloco assim, ó, a viradinha do cabide para dentro, na mesma direção do cavalo da calça. E pro lado de fora fica assim bem retinho, então fica mais organizado. E com a bermuda a mesma coisa, ó. Aquela viradinha do cabide eu coloco na mesma direção do cavalo da calça. Dou uma dobradinha assim, ó. E simplesmente dobro a bermuda ao meio. E olha só, ela fica no mesmo estilo da calça. Cavalo escondido. Ó. E por fora ela vai ficar bem retinha. Agora eu vou colocar lá no guarda-roupa. E olha só como esse cabideiro ficou lindo, gente. As calças na mesma direção. E as bermudas também. Então, para esses tipos de organização, eu gosto de usar o cabide infantil, porque fica na medida certa. Agora eu vou organizar as calças e bermudas do Kaique. E para ele, eu vou usar esses cabides infantis. Porém, eles são com plástico mais grosso, são mais resistentes que os de acrílico. Porque a criança, quando vai pegar roupa, ela não tira o cabide, ela puxa a calça, né? E acaba quebrando. E agora sim, gente, ó, organizei as calças aqui e as bermudas por categoria. Aqui nesse cantinho eu deixei as de moletom. Aqui, ó, essas de esporte, que são as mais fininhas, né? Aqui as jeans. E aqui as bermudinhas. Perfeito. E aqui desse outro lado são as minhas calças. No mesmo estilo das outras. E agora chegou a vez de dobrar as toalhas. Eu não vou passar, tá? Porque elas estão bem macias. A gente dobra assim ao meio. Aí eu levo essa ponta. Ó, eu levo essa ponta até a outra ponta. Deixa ela assim. Aí eu pego as pontas de fora. Olha só. E coloco aqui, ó. E dobro ao meio. Fica uma dobra muito bonita na organização, gente. Agora eu vou fazer a mesma dobra na toalha de rosto, porém, a toalha, gente, vou deixar ela assim, ó, toda aberta. Já tá até com a marca da dobra, ó. Dobro assim. Essa outra dobra por cima não vai até o final e dobro ao meio. Fica uma organização muito bacana no guarda-roupa. Então agora vamos lá. Agora sim, gente, olha só, as toalhas na mesma medida, mesma dobra, fica bem bacana esse tipo de organização. Aqui são as toalhas de rosto, essas aqui mais personalizada, mas de uso diário é essa daqui mesmo. Então, mais uma dica aí. Gente, agora cheguei aqui nas camisetas do Kaique, já estou quase terminando. Antigamente, para fazer uma dobra bacana, eu usava um gabarito, né? E acabava que demorava muito. Então eu aprendi a fazer essa técnica que é bem mais rápida. A gente passa a camiseta todinha e no finalzinho dessa camiseta eu vou mostrar pra vocês como que eu dobro. Super simples e fica bem arrumadinho na gaveta.
Prontinho, gente, ó. Pega a camiseta, junta aqui as manguinhas. Ó, ela vai ficar bem retinha. E o que que eu faço aqui, gente, ó? Eu trago essa ponta, ó, pra ficar reta como a outra. Tá vendo? Ó, eu dobro assim. E dou uma ajeitadinha aqui nas manguinhas pra não ficar pra fora, causando aspecto de bagunça, ó. Fiz isso, ó, ficou retinho de um lado, retinho de um outro. Agora eu vou dobrar ao meio. Ó, ela ficou bem certinha, bem quadradinha, tá vendo? E aqui, o que que eu vou fazer? Dobrar ao meio novamente. E na hora de guardar, é assim que ela vai ficar. Perfeita. E essas peças aqui, gente, eu tirei do guarda-roupa do Kaique porque estão apertadas. Então eu vou dobrar, vou colocar aqui num cantinho e vou doar para um amiguinho dele. São roupas boas, ó, mas que não servem no Kaique, ó. Perfeita. Então eu vou dobrar e vou pedir pro amiguinho dele vir buscar. Duas bermudas, uma calça de esporte e uma meia dúzia de camisetas. Gente, olha só, já estou aqui finalizando as roupas. Estou dobrando os panos de cozinha, começando aqui pelas toalhas de mesa. Eu gosto de dobrar dessa forma, que ela fica mais compridinha, porque aí cabe mais na gaveta, né? Fica mais organizadinho. Então, dobrando as toalhas de mesa, depois os panos de prato. E é isso, gente, bem satisfeita. Esse tipo de pano, assim, antigamente eu passava, hoje eu não passo mais. E é isso, gente. Finalizei a questão das roupas, graças a Deus. Compartilhei aí com vocês um pouquinho das dobras. Eu não mostrei tudo bem detalhadamente, porque há uns vídeos atrás eu já fiz a organização do meu closet e mostrei muitas coisas para vocês, como peça íntimas, como eu guardo, como eu organizo. Então hoje eu só quis mesmo dar continuidade do vídeo anterior, aonde eu lavei as roupas e... Uma vez que a gente lava, a gente tem que voltar elas para o lugar, né? Então, aproveitei, já passei todas as roupas. Gente, elas estão super cheirosinhas, tudo no lugar, tudo organizadinho. E é assim que eu gosto de ver as minhas roupas, né? Então, eu espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo e que esse vídeo tenha inspirado e tenha servido de motivação para você cuidar aí das suas roupas, tá? Quando você perceber que tem roupas coloridas, roupas pretas, vale a pena fazer essa separação na hora de lavar para uma não ficar com a cor da outra e não estragar. E fazendo isso, as suas roupas duram mais, ficam com aspectos de nova e bem cuidada, tá bom? Espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Agora eu vou colocar o quarto em ordem, porque a gente passa roupa e tudo vira um caos, né?
Quartinho do Kaique tá arrumadinho, mas o meu não. Precisa colocar muita coisa em ordem. Quero tirar o pó aqui de tudo. E isso é tema para o próximo vídeo, tá bom? Se você assistiu o vídeo até aqui, deixa aqui nos comentários a palavra roupas, que eu vou entender que você assistiu e também curtiu o vídeo, tá bom? Deixa o seu gostei para me ajudar na divulgação do vídeo. E é isso, gente. Eu vou ficando por aqui. Espero vocês nos próximos vídeos. Um beijo. Tchau, gente!